Oi, quarto ano, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Na nossa aula de hoje trabalharemos coordenação motora, lateralidade, ritmo e giro, tudo certo? Vamos iniciar com o nosso alongamento? Levou o braço lá na lateral. Tranco, lado. Levou. Segurou a cabeça. Só que para o outro lado. Olhou lá no chão. Olhou lá em cima. Rotação. Olhinha aberta, hein? Nós iremos trabalhar com as mãos. E eu fiz uma cruz no chão, que nós iremos trabalhar com os pés, certo? É uma atividade de atenção e concentração. Então, na mesinha, é um desafio para vocês e para mim também, porque precisa de muita atenção. Então, o que eu vou fazer? Eu vou bater uma palminha, vou bater na mesa reta. Bater uma palminha, diagonal. Reta, diagonal. Reta, diagonal. Reta, diagonal, certo? Então, cada vez mais vocês vão ter que tentar fazer mais rápido, bem mais rápido, tá bom? Vamos lá, então? Em casa, vocês podem fazer no chão, não precisa fazer em cima da mesa. E vocês podem colocar barbante para fazer também essas duas linhas. Ou vocês podem colocar corda, o que der certo. Até papelzinho, né, cortado mais fininho, dá para fazer pra gente realizar a atividade. Então, vamos lá. Eu vou tentar fazer. Vou fazer devagar primeiro para vocês e depois eu vou acelerar um pouquinho. Volta. Sempre que pisa, volta, o meu pezinho sai do chão, ó.
Muito bem? Por que trabalhamos um ritmo ali? Porque cada um tem o seu ritmo de realizar. Uns são mais rápidos, outros são mais ágeis, certo? E temos a intenção de trabalhar também a agilidade nessa atividade. Precisa de muita atenção. Espero que vocês consigam fazer em casa. Um beijo enorme e essa foi a nossa atividade de hoje.